mandar a sua mão pra cima e dar o maior grito de glória a Deus, se você pode dar. Aleluia. Deixa eu cumprimentar vocês, a paz do Senhor, meus irmãos. Não, muita gente. Dá pra melhorar. A paz do Senhor, meus irmãos. Dá uma sacudida em quem está do seu lado e fala pra ele: do meu lado. Você tem que ficar animado, fala pra ele. Fala pra ele entender, fala: você tá do lado de um pentecostal. Você está lá com alguém que é cheio do Espírito Santo. Aleluia. Nós estamos em festa. Nós estamos aqui para celebrar. Nós estamos aqui para adorar Jesus. Domingo,